MRTI est spécialisée dans le transport national et international. La société a continuellement développé ses offres de services afin de répondre avec la plus grande efficacité aux demandes de ses clients. France, Espagne, Portugal, Italie, mais également de nouvelles destinations comme la Grèce et la Turquie. MRTI propose du transport combiné rail-route maritime, de la location de véhicules avec mise à disposition de chauffeurs, la personnalisation et l'aménagement des camions à votre image et selon vos besoins. Avec une présence nationale et des dizaines de départs quotidiens, MRTI vous assure des délais optimisés. MRTI, votre solution transport. De rebuçados, o barrete ou a poncha já denunciavam o tema da tarde. A Ilha da Madeira foi até Bruxelas e deu a conhecer o arquipélago através dos cinco sentidos. O ciclo de conferências Matiné Pensante voltou a realizar-se no espaço Bucha ao Rei e este ano focou-se na região autónoma. A terceira edição incluiu um painel de 15 oradores que marcam a cultura, a moda, o pensamento, a investigação e o conhecimento regionais. Fátima Lopes foi uma das participantes. A estilista subiu ao palco e, através da visão e da sua moda, partilhou o carinho que sente pela ilha onde cresceu. Ao longo destes anos todos eu tenho sido embaixadora em tantas situações, porque realmente é a minha terra e eu sinto-a, como eu costumo dizer, não é a minha casa, mas é a minha terra. A Madeira faz parte de mim, eu nunca passarei um Natal fora da Madeira, portanto não seria Natal. E eu sou daquelas pessoas que vivo o Natal como as crianças. Eu gosto da troca de presentinhos, eu gosto das comidas, eu gosto de tudo o que o Natal representa, que é a família. E isso será sempre na Madeira, até porque a minha família está toda na Madeira. Apesar de residir em Lisboa, a estilista viveu no Funchal até aos 23 anos e foi guia turística na cidade. Durante a apresentação, falou desse período e confessou que gosta sempre de regressar às origens. Eu cresci num ambiente de amigos, grupinhos de amigos, numa terra completamente pacífica, não era preciso fechar a porta à chave, não se fechavam janelas, entre amigos. Eu realmente, as lembranças que eu tenho da Madeira são de festa, de amigos, de família. Depois, quando comecei a trabalhar, portanto, estudei turismo e quando comecei a trabalhar, os meus tempos de agente de viagens guia turística também foram fabulosos, porque foram 4 anos que eu viajei pelo mundo, que eu descobri o mundo. O falar línguas também ajuda, evidentemente, ajudaram muito e ajudaram-me para a vida. E a verdade é que eu costumo dizer que os meus anos de turismo foram uma escola de vida para mim. O ciclo de conferências Matiné Pensante é um projeto sem fins lucrativos e tem como objetivo aproximar Portugal das comunidades com o tema Portugal faz bem. Ana Faria sonhou criar este evento durante um jantar com os filhos. 3 anos depois, o sonho está mais do que realizado e as conferências não param de crescer. A ideia foi sempre a mesma, é levar o nome de Portugal mais longe, até onde nós podemos, e que cada um de nós, no fundo, seja um embaixador do seu próprio país. E isto aconteceu na altura em que Portugal estava a começar a crise. E, portanto, obviamente que nós sentimos a responsabilidade, estando aqui em Bruxelas, mostrar que o que nós fazíamos, fazíamos bem, e que muitas vezes basta querer para que as coisas aconteçam e não ficar à espera que alguém vá fazer por nós. Começamos com a primeira edição num formato muito pequenino, a segunda edição já foi uma coisa bastante maior, e a terceira, o porquê do tema Madeira, é porque foi uma paixão. Eu acho que isto foi um lema comum a nível de todos os oradores. Todos nós tivemos aqui hoje, temos uma paixão e corremos atrás dela. A tarde começou com uma apresentação dos quadros da artista plástica madeirense Teresa Gonçalves Lobo. A conferência apresentada por Zé Pedro Cobra realizou-se um dia depois dos atentados em Paris e por isso arrancou com um minuto de silêncio em homenagem às vítimas. Durante os painéis discursou o velejador e campeão olímpico João Rodrigues, o autor do blog Ilhas Selvagens, Pedro Quartim Graça, a presidente do Instituto do Vinho, do Bordado e do Artesanato da Madeira, Paula Cabasso, entre outras personalidades. A designer Nini Andrade foi uma das oradoras. Perante uma sala cheia, deu a conhecer o seu trabalho e a inspiração que tem na Madeira.
Foi um dia que a Ana foi à Madeira, já tem muito tempo, e que me convidou, e na altura fiquei fascinada. Só que agora fui mesmo em cima de uma altura que era muito difícil para mim cá ver, e tive mesmo a última da hora para não ver, mas depois disse, não posso deixar, quer dizer, um acontecimento desses não posso deixar de ir. E então, depois de estar cá e de ver tudo o que se passou cá, bem, isso seria uma grande tristeza se eu não tivesse vindo cá, isso de certeza absoluta. Há coisas que não têm palavras e esta é uma das coisas que não tem palavras, porque de facto é uma organização fantástica, com pessoas brilhantes. Todas as pessoas que falaram cá hoje, cada uma tinha a sua história, cada uma era uma pessoa especial. E foi o que eu pensei, esta matiné devia de ser feita também na Madeira, para mostrar aos madeirenses o que há de bom na Madeira e de certeza que há muito mais também. E é uma emoção muito grande, é mesmo uma emoção muito grande. E agora estar aqui nesta sala a tocarem o fado de Coimbra, que era como o meu pai cantava, eu tenho a certeza que vou chorar. No final da conferência realizou-se um jantar tipicamente madeirense e o grupo de fados da Associação Académica da Universidade da Madeira também serviu música portuguesa à plateia. Na sala estavam mais de 150 pessoas. O embaixador de Portugal no Reino da Bélgica, António Alves Machado, e o presidente da Câmara do Funchal, Paulo Cafofo, também estiveram presentes e aplaudiram a iniciativa realizada às portas da União Europeia. Essas diversas formas de visitar a Madeira são hoje em dia muito importantes, porque é um turismo muito diversificado, para além do turismo tradicional, mas quer dizer, aqueles passeios em BTT ou em parapente, o facto de Funchal ser a única cidade que se pode sobrevoar daquela forma, acho que tudo isso são argumentos para se visitar a Madeira e que não deixarão de ser assim apreendidos aqui pelos locais, pelos belgas, pelos portugueses que aqui vivem. Isso é tudo muito interessante. Nada melhor do que vir ao centro da Europa, onde se tomam as grandes decisões, para, de uma perspectiva cultural, difundir aquilo que é a nossa ilha, daquilo que é a nossa região e o potencial que temos para oferecer, não só para as pessoas que nos visitam, mas um potencial que nós temos para dar ao mundo. E eu penso que esta iniciativa faz todo sentido no âmbito de internacionalizar a Madeira e, particularmente, no meu caso, o Funchal. A Matiné Pensante já tem novos projetos em mente e novos pontos assinalados no mapa. Ana Faria quer viajar até à América e também pretende levar esta conferência até à Ilha da Madeira brevemente. Depois de apoiar instituições e programas como a Fundação do Gil, este ano todos os fundos vão reverter a favor da Associação dos Amigos da Arte Inclusiva, Dançando com a Diferença. Dançando com a Diferença, eu acho que nos tocou a todos pela genuinidade e pela simplicidade de vermos dois jovens em palco de uma forma muito simples, nos tocaram e nos chamaram mais uma vez a mostrar aquilo que eu dizia há bocado. Se nós quisermos, as coisas acontecem. E pouco importa se somos mais, menos, altos, gordos, magros, baixos, as coisas acontecem, é preciso ter vontade. E às vezes nós distraímos tanto com a vida que nos descentralizamos aquilo que é essencial. E essencial é termos tempo aos outros, estarmos atentos aos outros, darmos o melhor que sabemos aos outros. E se isso acontecer, acredito que as coisas mudam. E mudam a nível nacional, mudam a nível internacional, mas mudam principalmente a nível interior. É o que é a conferência. A conferência é um desafio de consciência. A associação também apresentou o trabalho que desenvolve na ilha e emocionou a sala com a história e a coreografia da Menina da Lua. Assim já.